Espírito Santo já se move em nós, já se move em nós, ungidos do Senhor. É o pastor juntando ovelhas pra esse avivamento, é o sinal dos tempos, novo Pentecoste, é o fogo santo do Consolador. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus nesse lugar. A nossa arma é a oração e o poder de Deus, Ele vai na frente em toda a sua glória. Ele é a vitória, eu sou o vencedor. E foi com oração que Elias pôde abrir os céus, o fogo foi caindo com o poder do alto e acendendo o altar com o fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus nesse lugar. Nossa arma é a oração e o poder de Deus, Ele vai na frente em toda a sua glória. Ele é a vitória, eu sou o vencedor. E foi com oração que Elias pôde abrir os céus, o fogo foi caindo com o poder do alto e acendendo o altar com o fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa